por isso. Louve, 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 seu louvor põe abaixo Jericó. Por isso, louve, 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 louve. Pessoal, aqui foi a praça onde originalmente nós pregamos um sermão. Foi colocado um som aqui, a igreja se reuniu nesse local e eu comecei a pregar. Ali embaixo havia um bar, o pessoal jogando sinuca. Quando eu comecei a falar sério contra a idolatria, porque o local aqui é bem idolatria, aqui tem muita idolatria, o cara quebrou o cabo da sinuca ali e veio pra cima de mim. Ele falou assim, ah, ele é corajoso, pegou o taque e veio, mas só que ele não conseguiu me atingir. Quando chegou aqui, o poder de Deus atingiu a vida dele, ele caiu no chão e aí ele não conseguiu fazer nada. O que aconteceu? Não aconteceu nada. Deus foi glorificado e o povo saiu daqui louvando o nome do Senhor. Nessa praça aqui, vocês estão vendo aqui agora, o que aconteceu nesse episódio? Deus livrou aqui da morte, queria me bater. Foi aqui que aconteceu, ok?